aqui e fazer o Guilherme jogar. Roda! Pressiona, pressiona! Vai, volta, volta! Valeu, valeu, valeu! Vai, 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 vai.
Calma aí. Thank you.
Na pegada, né, Daniel? Falta! Sem falta! Sem falta! Sem falta!
Três. Três. Fica ligado no rebote. Pode entregar aí, Ricardo, tá fazendo longa. Volta rápido! Volta rápido! Vai dentro, vai dentro! Caramba! Ricardinho!
Stop!